Um projeto que altera o Sistema Nacional de Políticas sobre Drogas causa polêmica. A proposta aprovada pela Câmara nessa quarta-feira aumenta a pena mínima para traficantes e prevê a internação involuntária de dependentes químicos. O projeto aprovado pelos deputados torna mais rigorosa a lei antidrogas de 2006. De acordo com a proposta, a pena mínima para o tráfico de drogas, que hoje é de 5 anos, vai passar para 8 anos. A pena máxima continua sendo de 15 anos. O projeto prevê que os dependentes devam ser tratados na rede de saúde e em comunidades terapêuticas. Ele também cria dois tipos de internação: a voluntária e a involuntária. A internação voluntária se dá com o consentimento do dependente. Já a involuntária pode ocorrer a pedido do familiar ou, na ausência de um parente, por solicitação de um servidor público da área de saúde ou assistência social. Esse tipo de internação só deve ser realizada depois da decisão médica e na impossibilidade de outros tratamentos. E outra ideia gerou bate-boca: a inclusão de avisos sobre os males causados pelo álcool em rótulos de bebidas alcoólicas. Mas a proposta foi descartada pelos deputados. Já medidas para a inserção social do dependente foram aprovadas. A Câmara ainda vai debater destaques ao projeto. Depois, o texto deve ser enviado para o Senado. Eu converso agora com os deputados Osmar Terra, autor do projeto, deputado pelo PMDB do Rio Grande do Sul, e também com o deputado Chico Alencar, do PSOL do Rio de Janeiro, que está lá no Rio. Eu começo com uma pergunta aqui para o deputado Osmar Terra. O projeto prevê uma pena máxima para traficantes de 15 anos. A mesma pena aplicada para alguém que cometa um homicídio. Esses dois crimes podem ser igualados, na opinião do senhor? Podem. Um traficante, ele, para se manter, o menor traficante que pode existir, ele, para se manter, ele precisa ter uma rede, ele precisa criar a condição de viciar um grupo de meninos, de jovens, de pessoas, em torno de 20 a 30 por ano, para manter a sua estrutura, né? Que compensa financeiramente a sua estrutura. Ele vende o seu fundo de garantia muitas vezes e monta essa rede, né? E triplica o capital em 2, 3 meses, né? É uma rentável, né? Só que esses meninos, no caso do crack, a quarta parte deles morrerá em 5 anos, né? O acompanhamento longitudinal de grupos de dependência de crack mostra isso. E sem falar na devastação que todos vão ter na sua vida, na família. É uma doença crônica, não tem cura. Eu acho isso um dano igual, muito mais grave até que um homicídio. Eu gostaria de ouvir o deputado Chico Alencar sobre a mesma questão. As duas penas deveriam ser iguais? A pena deveria ser iguais ou igual nos dois casos? No nosso entendimento, não. Inclusive, do ponto de vista do tráfico dessa atividade criminosa internacional, é preciso discernir a rede de montagem do negócio, que aliás é um dos maiores do mundo, dos mais lucrativos, junto com o comércio de armas, junto com os negócios do petróleo. É impressionante, é um negócio pujante no mundo capitalista. Tem grandes cartéis que normalmente não estão ali no varejo do comércio de drogas, no traficante pé de chinelo, no menor, na ponta desse esquema, que a lei, e nem seria o caso dela trabalhar nesse campo, ela não atinge, não combate. Então, apenas aumentar a pena nos parece que não é a melhor solução. Além do mais, a nitidez que tem que existir entre o traficante de qualquer nível e o usuário é fundamental. E isso pode gerar confusão na medida em que a lei que reformula e acrescenta alguns artigos de 2006... diz que uma associação criminosa de 4 pessoas já constitui um grupo de traficantes, e isso vai depender muito do bom senso, tanto da autoridade policial quanto da autoridade judiciária. Deputado, essa nitidez é fundamental para a gente recuperar os usuários e tirá-los dessa rede que é, claro, degenerativa da própria vida humana. Eu quero ouvir o deputado Osmar Terra justamente sobre isso. Há, de fato, uma aproximação entre usuários e traficantes? Não deveria haver uma diferença mais marcante? Bom, qual seria essa diferença marcante, né? Existe uma proposta, não sei se é isso que o deputado Chico Alencar está se referindo, de estabelecer a quantidade de drogas portadas, né? Para quantos dias de uso, né? Isso caracterizaria um usuário
e acima disso um traficante. Isso eu acho que é uma visão relativamente ingênua, né? Porque o traficante, se nós estabelecemos isso, eu até mostrei na sessão o que seria o uso, o que um usuário de crack pode fumar de pedras em 10 dias, que era uma das ideias que se tinha de fixar em 10 dias a quantidade de drogas. Dá 500 pedras de crack em 10 dias. 500 pedras de crack. Você acha que algum traficante vai andar com mais do que isso? Ele vai liberar a circulação da droga. Isso aí, os traficantes vão se cuidar para andar exatamente com aquela quantidade. Isso vai ser uma escala gigantesca. Ou nós tiramos a droga de circulação, ou nós conseguimos tirar o vírus. Isso funciona como uma epidemia, né? Quanto mais vírus, mais gente doente tem no ambiente. Quanto mais droga sendo oferecida na rua, mais gente doente vai ter. Então, se nós não fizermos isso, não tiramos esse pessoal da rua, não diminuímos a quantidade de droga, nós vamos fazer ficar enxugando gelo. Pode aumentar o número de leitos de internação e tal, vamos ficar enxugando gelo. Deputado Chico Alencar, há o risco desse projeto acabar tratando uma questão de saúde pública como uma questão de segurança, na opinião do senhor? Há esse risco, foi um grande debate. Quero louvar o deputado Osmar Terra, que está se dedicando a essa questão há muito tempo, há muitos anos, e na sua condição até de, antes de ser parlamentar, ser da área da saúde, ser médico. Isso aí nos une, nos aproxima. Todos estamos querendo buscar uma superação dessa tragédia, dessa epidemia, dessa droga relativamente nova e muito destruidora, que é o crack. Agora, é preciso, nessa busca, discernir algumas coisas. Nós entendemos que é fundamental, sim, salvar o usuário, entender que há o usuário, até de forma recreativa, de drogas ilícitas, há o viciado, o dependente químico, já são situações diferentes, e há o traficante, o pequeno, do varejo, sobre o qual, em geral, cai o peso da lei, e o grande traficante, que mora até em coberturas, que tem negócios internacionais e que raramente é alcançado pela repressão. É preciso discutir internacionalmente a questão da descriminalização de determinadas drogas, como propõe, aliás, o ex-presidente Fernando Henrique, o ex-presidente da Colômbia, César Gaviria. É uma discussão mundial que tem acontecido, que o Brasil também não pode ficar distante dela. É preciso também, igualmente, ver que no projeto, que foi aprovado na sua base toda ontem, há dois artigos que cuidam das questões penais, mas ali há 38 itens e subtítulos que jogam nessa condição mais um enfoque repressivo do que o enfoque da saúde pública, da recuperação, das políticas de reintegração daquele que ficou prisioneiro dessa rede, que não é boa. E tem também a droga lícita. No Brasil tem 15 milhões de alcoólatras. Eu quero ouvir agora o deputado Osmar Terra, deputado Chico Alencar. Que determinava o aviso dos malefícios do álcool ao ser humano, no rótulo dos recipientes, foi retirado por 20 de diferença. Apresentou-se uma emenda supressiva, e aí, não sei se é o lobby da Ambev, de quem quer que seja, mas essa medida boa da lei, como outras, ela infelizmente foi retirada. Bom, nós vamos ouvir agora, Chico Alencar, me desculpe, nós vamos ouvir agora o deputado Osmar Terra. Às vezes, deputado... Vamos ouvir um pouco o deputado Osmar Terra. Eu tenho uma outra questão que eu queria colocar para o senhor. O projeto contempla o tratamento das pessoas dependentes químicos? Como? O projeto é basicamente um projeto visando a questão de saúde, a proteção da saúde, diminuir o número de doentes, prevenir e tratar de maneira adequada para que eles diminuam também as recaídas, né? Porque as drogas causam uma doença crônica definitiva. A regra é recaída, né? A pessoa recair, cria uma memória nova da droga, né? Da sensação que a droga causa, uma super memória que controla a motivação da pessoa. É uma doença muito grave e complexa que tem que ser bem acompanhada. O que o projeto prevê é realmente... Até essa questão da pena é uma questão de saúde pública para mim, né? É retirar o vírus. Se tiver o deputado Chico Alencar, que eu considero uma grande figura, um dos grandes deputados que nós temos, se ele tiver uma maneira de diminuir a oferta de drogas sem tirar de circulação, sem prender o traficante, eu aceito. O tratamento é a internação involuntária, as comunidades terapêuticas ampliarem
os leitos para um período de abstinência assistida. Esse é aumentar a oferta para a população. Deputado Chico Alencar, o nosso debate, o jornal tem que prosseguir, o nosso debate está perto do fim. Eu gostaria que o senhor, em poucas palavras, desse uma resposta ao deputado Osmar Terra. Como resolver o problema, então? Como tirar esse traficante de circulação? Em primeiro lugar, é preciso discutir a clandestinidade desse tipo de comércio, porque ele, tendo mais clareza na lei sobre os seus caminhos, você pode, inclusive, combater com muito mais eficácia. Me recordo a questão da droga do álcool, né? Quando houve a lei seca, essa disseminação ocorreu com muito mais força. É claro que a gente separa as drogas mais letais das menos letais, o consumo recreativo do consumo já da adição, do vício, enfim, um pensamento global sobre tudo isso. Ninguém está defendendo que o traficante não seja preso, mas que o usuário não seja preso. Ele precisa, assim, de cuidado, de tratamento, de amparo. Tem uma discussão também importante a ser feita. Em poucas palavras, eu peço ao senhor. Sobre o tipo de tratamento de redução de danos ou de abstinência total. E o próprio usuário dependente querer sair dessa situação. Isso é fundamental, inclusive, para a superação, para a cura. Se ele não está como protagonista desse processo, se ele é internado compulsoriamente, Eu agradeço ao deputado Chico Alencar, que está no Rio de Janeiro. Nós temos que prosseguir com as notícias do dia. Muito obrigado, deputado. Uma boa noite ao senhor. E agradeço também ao deputado Osmar Terra. Boa noite. Obrigado.